Emerson, de esquerda. Olha lá. Veio, olho no lance. É! É do Sampaio! Mais uma vez com o Enesino correndo lá pelo lado esquerdo, sozinho, sem marcação. Para Enesino, já cortou a marcação, puxou para o pé direito, a finalização na trave. A bola do Enesino explode e não entra. Zaga do Guarani. A sobra para Enesino de fora da área, bateu a bomba e o gol! Gol! Enesino! E nem deixou a bola bater no chão, já bateu de primeira com o peito do pé. Bola ficando com o Douglas, aí o Enesino jogou para a área, o desvio de cabeça, gol, Uniclinic! Sai, sai! Trabalha com o Enesino de novo. Agora, vai, vai! Já chega pressionando mais o time do Fortaleza na marcação. O Guto faz o corte para o meio, buscando espaço para o cruzamento. Olha o toque para o gol, Diogo! Aí mais uma falta do time do Sampaio Correia. Valoriza com o Enesino. Cobra cheia de efeito. A segunda de Enesino na trave. Cruzou perigosamente na boca do gol, Enesino de cabeça para o gol! Gol! Enesino, camisa número 11!
Movimentação na área, Enercino levantou, primeira trave!